Bom dia, minha gente. Bom, começando mais um dia, né? Ajeitando casa. E dona de casa é assim, né? Ela ajeita a cara, ela acorda pensando no almoço, ela acorda pensando no que vai fazer durante o dia. É assim que é dona de casa, né? A gente pensa aí na comida. Primeiro é o café, né, gente? Primeiro é o café da manhã, porque é a alimentação, né, que é a mais forte do dia. Tem que ter a alimentação boa pra gente aguentar o tranco do dia, né? Então, meninas, bom dia a todos. Você que chegou no de paraquedas aqui, meu nome é Elisângela Santos, tá? Você que chegou aí, senta o dedo no like, se inscreva, compartilhe, tá? Não deixe de se inscrever e compartilhar também com seus amigos, porque se vocês compartilhando, né, meu vídeo chega a mais pessoas e vocês vão me ajudar a conseguir a mais amiguinhos, né? E me ajudar o YouTube a divulgar os meus vídeos. Então, bora lá, meninas. Um bom dia pra todas. E começando esse dia com cafezinho, com bolinho. Ah, esse bolo aqui eu fiz uma receitinha e deixei aí pra vocês, tá? Aí, tá muito bom. Bom, o dia de hoje é bem pronto. O que é, Gabriel? Tomar café? O dia de hoje é bem pronto. Já alimentei as galinhas, já alimentei o cachorro, né, o gato. Periquito não é comigo, não. Periquito é com meu filho. É isso aí. Hoje, meninas, eu tenho que fazer, vou ver se eu faço uma couve com linguiça. Aí eu trago aqui pra vocês, tá bom? É uma couve assadinha, fritinha, com uma linguiça no alho. Ah. Aí eu fui, né? Hoje o dia tá bem nublado. Hoje o dia tá bem nublado. Esse dia deu época de chuva, né? Teve lugares aí que não deu e tudo. Mas graças a Deus aqui tá leve. Mas aqui na parte mais vezes já encheu. Ficou cheio. Encheu e o pessoal, muita gente precisa ficar abandonando as casas e vir pra minha casa e me ajuda. E ali no ano. Por quê? Porque aqui é perto da reserva. Reserva é um canal que tem atrás da minha casa. E esse canal, quando chove muito, ele enche. Ele enche muito. Enchia, né, gente? Hoje não enche mais. Aí, parece que vai ficar nem pra ter casa. Por conta disso, né? Que enche. Vizinhos aqui já perderam tudo. Teve vizinhos aqui já perderam tudo por conta disso. Mas isso foi há mais de 10 anos atrás. Isso tem muitos anos. Hoje, não, hoje a prefeitura de Maricá pegou e pediu pra poder eles limpar o canal. Aí todo ano eles limpam. Na época de chuva, eles limpam pra não acontecer isso. A graça por disso não aconteceu. Graças a Deus. Não aconteceu. Quer café com ele, Gabriel? Meu filho. Tenho vergonha de aparecer. Aí, gente, café com leite é bom, né? Maravilhoso. Mas eu não dispenso isso aqui. Tem que ter o pretinho, né? Tem que ter. Não sou racista não, tá, gente? Mas tem que ter um pretinho. Se não tiver um pretinho, fica difícil, né? Tem que ter um cafezinho. De manhã cedinho, cafezinho, é tudo de bom. Eu parto, é meu vício, sabe? Eu amo. Um cafezinho pretinho de manhã. Não precisa ter queijo, não precisa ter nada. Só um cafezinho de manhã é essencial. Depois vem o pão, vem, né, as guloseimas. Mas cafezinho de manhã tem que ter. Pelo menos um golinho. E, engraçado, confesso que eu não gostava de café.
Minha mãe era doida por café, louca por café. Eu nunca gostei. Eu tomava leite, minha mãe incentivou a gente, criou a gente tomando leite, leite suco. Ah, e natural, tá? Não era suco de pozinho, não. Aí eu cheguei a tomar aquele suco, né? Que era antigamente aquele potinho pequenininho assim, aquele suco. Mas. Não foi. Não é, é. Não ficou por muito tempo, não. Ela começou a comprar, ela comprava muito suco de caju. Mas o café dela não deixava. E eu tomava leite e suco de caju. Era muito suco e muito leite. A gente não tomava, a gente não devia, minha mãe deixava muito faltar leite pra gente, não. Acho que é porque a gente passou uma situação muito difícil quando era criança. Quando a gente era bem pequenininho. Então, é, minha mãe, as pessoas antigas que falam, né? Quem passa muita dificuldade quando é criança, quando cresce, quer ter a casa cheia de comida, quer ter a casa cheia de coisa. Pode ser por isso também, né? Que hoje eu sou assim, meu pai é assim, meu pai vai lá pro mercado, meu pai é um exagero danado. Aí eu puxei meu pai, sabe, meninas? Isso eu puxei meu pai é assim. Minha mãe também é exagerada, mas meu pai é aquele tipo de homem que ele vai pro mercado e ele faz compra sozinho. Meu pai é aquele tipo de homem que ele faz sacolão, ele faz. Ele compra as carnes. Minha mãe não sabe comprar carne, não. Quem sabe comprar carne é meu pai. Minha mãe não compra, não. Minha mãe vai e compra porque as marcas dela tem que ser as marquinhas dela, né? Minha mãe gosta de muito. Mas assim, meu pai pra, é, meu pai adora mercado. E é homem, né? Realmente tiver mulher que gosta muito de mercado, mas meu pai. Bom, gente, que vocês tenham um bom dia. Ó, um beijo no coração de todos. Diz aí o que vocês gostaram do vídeo. E o que eu tenho que melhorar. Pra poder a gente melhorar, né? Ó. Beijo no coração de todos.